As inscrições para o Enem 2022 já se encerraram e faltando 6 meses para o exame mais importante para jovens de todo o país, uma das maiores preocupações é a redação. Para ajudar alunos que ainda têm dúvidas, estamos recebendo aqui no estúdio o professor Roger Almeida. Boa tarde, professor. Apesar da redação ter um modelo bastante conhecido, muitos alunos ainda têm dúvidas sobre a construção desse texto. O senhor pode explicar para a gente o que não pode faltar numa boa redação? Tá, com certeza. Quando se trata de Enem, a gente sabe que a tipologia ela é bem específica, né? É uma dissertação argumentativa. Então, como é uma dissertação argumentativa, o principal ponto a aparecer no texto é a defesa do ponto de vista, né? Ele não pode se esquecer de defender o ponto de vista sobre o tema que for sugerido. Para defender esse ponto de vista, ele não pode se esquecer da estrutura da organização desse ponto de vista. Apresentá-lo em um parágrafo, né, que a gente chama de introdução, resgatar esse ponto de vista ao longo do desenvolvimento, como sugestão vai aqui dividir em 2 parágrafos de desenvolvimento, até chegar à conclusão textual. Então ele tem que defender esse ponto de vista, para isso trazer fatos, exemplos ou dados ou opiniões de autoridade que comprovem o ponto de vista dele, problematizando sobre o tema, né, mostrando que existem problemas relacionados ao tema para que na conclusão, como sugestão, ele traga o que a gente chamava antigamente de solução e hoje se chama proposta de intervenção para tentar minimizar os problemas discutidos sobre o tema em questão. Basicamente isso aí. E com relação aos erros, né? Quais são os mais frequentes na hora da construção desse texto? Querendo ou não, infelizmente ainda é o calcanhar de Aquiles deles, é a gramática, né? A gente ainda consegue perceber muitos problemas envolvendo a acentuação gráfica, que a gente pensa assim que é aparentemente simples, mas alguns alunos ainda têm dúvida em relação à acentuação gráfica, em relação à pontuação, principalmente quanto ao uso da vírgula. Fica a dica aqui fazer uma revisão de no máximo 3 páginas na gramática com relação à pontuação, vírgula mais especificamente, colocação pronominal e também alguns errinhos ainda com relação ao uso dos elementos de coesão quando se trata dos operadores argumentativos, que será exigido deles em alguns momentos colocar esses operadores argumentativos. Com relação aos textos base, a gente sabe que eles estão ali na prova para direcionar os alunos, né? Para eles terem um maior entendimento do tema. Na hora de escrever a redação, podem ser usados alguns dados ou conta como plágio? Tá. No caso dos textos de apoio, geralmente são 3, 4 textos de apoio, entre eles textos verbais, né? Textos não verbais e textos multimodais. De início, a gente sabe que os textos de apoio servem para dar um direcionamento argumentativo. Querendo ou não, eles estão diretamente relacionados ao recorte temático. A sugestão que eu ministro é que eles apenas peguem o direcionamento argumentativo e usem, de fato, o repertório pessoal para dar um pouco mais de expressividade, um pouco mais de autoria aos textos e eles não corram o risco de ser penalizados desavisadamente por algum corretor. A dica é mesmo só tirar o direcionamento argumentativo e evitar usar alguma informação dos textos de apoio. Perfeito. Em 2021... eu estava dando uma olhadinha e vi que mais de 90 mil alunos zeraram a redação. Conta pra gente o que pode levar um aluno a zerar na hora da redação. Tá, existem alguns pontos que são bem marcados mesmo. Por exemplo, texto com o mínimo de linhas exigido. Em alguns exames eles exigiram um mínimo de 8 linhas, em outros exames um mínimo de 15 linhas, de 30 linhas. Então, fazer um texto, mesmo que ele venha muito bom, menos da quantidade de linhas exigida, ele vai ser zerado, né? Um outro caso é um tangenciamento, não diria o tangenciamento, mas a fuga temática, né? Do ano passado nós tivemos como tema invisibilidade e registro civil, garantia de acesso à cidadania no Brasil. Então o aluno tinha que discutir sobre essa ideia de invisibilidade social, necessidade de registro civil, certidão de nascimento, identidade, como isso traz garantia de acesso à cidadania no Brasil. Então ele tinha que trabalhar em cima disso, problematizar, mostrando basicamente quem não teria ou quem não tem acesso à garantia a essa cidadania no Brasil. Se ele não trabalhasse em cima disso, ele poderia incorrer numa fuga temática e, consequentemente, zerar. Além disso, colocar partes desconexas no texto, que não tenham nada a ver com o texto, ou deixar a folha em branco, enfim, são basicamente esses os aspectos que podem, de fato, zerar o texto do aluno. O título da redação é um tema bem polêmico, tem gente que coloca, tem gente que não coloca. O que é mais indicado? Uma dica aí para quem quer fazer um título legal, que conte pontos ali. Tá. No caso do título, a gente sabe que no Enem o título ele é facultativo, tá? Ele é facultativo.
embora a gente tenha percebido que nas redações nota 1000 dos exames anteriores, geralmente o aluno coloca o título. Então, se ele se sente mais seguro colocar um título, eu dou a seguinte sugestão, né? Que no título dele, na frase titular, ele coloque uma expressão relacionada ao tema. Depois dessa expressão relacionada ao tema, constituindo a frase, ele resuma os dois argumentos principais dele na frase titular, porque aí o corretor vai perceber que a partir do título ele já sabe, vai ter noção sobre o que o aluno vai discutir, qual é o projeto de texto dele. Então, resumir no título o tema e os dois argumentos principais dos parágrafos de desenvolvimento em uma frase, ou verbal ou nominal, fica elegante. E a gente estava falando aí de redação nota 1000, tem levantamentos que mostram, né, que houve uma redução de redações nota 1000 no Enem nos últimos anos. Parece que no ano passado foram cerca de 23 apenas. Tem algum motivo que possa levar a essa redução? Se a gente for considerar 2021, 2020 e 2019, basicamente, nós tivemos em 2019 e 2020 uma média de 52 a 53 redações nota 1000. Em 2021, né, existem alguns dados que mostram 23, outros mostram 15, outros mostram só 10 notas 1000. Houve uma redução considerável, né? Eu relaciono basicamente a questão da pandemia, né? Foi um impacto muito grande para os alunos, a adaptação dos alunos ao modo online, tudo, não, digamos assim, estar em casa, querendo ou não, há muita distração, né, isso, e a própria questão do efeito mesmo psicológico da pandemia nos alunos. Eles precisaram muito, de muito esforço para isso. Então, basicamente, eu vejo isso. Não faz sentido, de repente, eu ter nas últimas edições uma média de 53, 55 nota 1000, e coincidências à parte, no ano após, digamos assim, no período da pandemia ainda, ter essa redução de notas 1000. Eu acredito que esteja muito relacionado a isso. Tá? E falar em redação é falar em prática, em muito estudo. Tem alguma dica para quem está praticando a redação, para quem quer fazer uma redação aí que se aproxime máximo ali da nota 1000? Ah, com certeza, né? Eu acredito que a leitura diária é fundamental, né? Notícias jornalísticas, né? Digamos assim, editoriais, pegar sites em que você tenha temáticas sociais, né? Diariamente pelo menos um editorialzinho de 35, 40 linhas é fundamental. Isso não requer nenhum esforço do aluno. E produzir, para quem quer tirar nota máxima ou se aproximar dela, 960, 980 ou 1000 mesmo, fazer 3 produções textuais semanais, pelo menos. Aí não tem como dar errado. E sobre tema, o senhor se arrisca a dar algum palpite do tema desse ano? Bem, geralmente as temáticas elas são voltadas para a questão social, né? Entendeu? Então eu acho assim que fica difícil porque são 4 eixos temáticos, pode ser questão ambiental, social, política ou cultural, né? Digamos assim, fica complicado, mas assim, eu tenho visto aí recentemente, né, e sugiro aos alunos acompanharem esses projetos de lei e tudo, como exemplo, está rolando nesse momento a questão do homeschooling, entendeu? Então, assim, quem sabe algo voltado para a questão social, para a questão familiar, mais especificamente, possa ser uma boa aposta. E, digamos assim, embora não seja, mas não custa nada um aluno ler sobre algo envolvendo família, relação pai, mãe, filho, direcionamento educacional para eles. Eu acredito que seja interessante dessa forma. A conclusão do texto é um momento muito temido também, né? Porque tem que ter uma proposta ali dos alunos. Tem alguma dica para a hora da construção dessa conclusão? Sim, com certeza. Porque, assim, na conclusão do texto é um momento em que os alunos deixam para a proposta de intervenção, né? A gente sabe que a proposta de intervenção comumente vem na conclusão, embora ela possa vir no desenvolvimento do texto. Mas fica a dica que, se o aluno gosta mais de fazer essa proposta de intervenção na conclusão, que ele continue fazendo. Ele tem que atender a alguns aspectos. Tem que ser uma proposta de intervenção, uma possível solução que seja viável de fato. E essa proposta ela tem que contemplar 5 elementos. Ele tem que mostrar um agente social, quem vai desenvolver uma determinada ação. Tem que mostrar qual ação será colocada para esse agente, se é de competência desse agente desenvolver uma ação social para combater os problemas discutidos no texto, mostrar como essa ação será colocada em prática e qual a finalidade ele pretende chegar com essa proposta de intervenção. Além de trazer alguma informaçãozinha a mais, uma explicação, um aprofundamento sobre um desses 4 elementos anteriores, seja o agente social, a ação, ou o modo meio, ou a finalidade. Ele tem que agregar uma informação a mais a um desses 4 elementos, e assim ele vai contemplar uma proposta de intervenção com nota máxima ou 200 pontos. Muito obrigada, professor, pelos esclarecimentos.